Sou Hugo Joaquim. Tenho 31 anos. Represento este clube há 9 anos. Sou fixo. Hugo, quais as diferenças que encontras no futsal do Farense desde que chegaste até aos dias de hoje? Bom, as diferenças são gigantescas. Entanto, subimos de divisão, estamos dois patamares acima do que quando começámos, no início, e a estrutura, toda a organização, é tudo completamente diferente do que era há 9 anos atrás, e claro, para melhor, não é? Também a exigência de estar na segunda divisão é diferente do que estar na distrital. Bom, há 9 anos estou no clube, tive propostas para sair, sim, mas o Farense é o melhor e maior clube do Algarve e não me arrependo nada de estar aqui e de continuar de leão ao peito. Os momentos mais importantes foi... já tive muitos, 9 anos já tive muitos aqui. Mas sem dúvida que deve ter sido a final 8 e a fase de subida da segunda divisão para a primeira. Foi os momentos mais marcantes, mas já tive muitos neste clube. Foi uma experiência inesquecível, mas como era tudo novo para a gente, até o piso, a gente estarmos num hotel todos juntos de outra dimensão que não estamos habituados, aquilo tudo até acabou por prejudicar o nosso jogo, que era algo que a gente não estava habituados, que a gente podia ter passado aquele jogo. Acredito que o primeiro jogo a gente podia ter passado. Quando eu cheguei aqui há 9 anos, o presidente na altura era o Barão, e disse a toda a equipa que onde o Farense entra é sempre a vencer. Por isso é o máximo, é tentar ir à fase de subida. Agora o primeiro objetivo é passar estes 4, ficar nos 4 primeiros e passar, e lutar pela fase de subida e ir à final 8 outra vez. As minhas ambições para o futuro é jogar mais 2 ou 3 anos no Farense. Quero acabar no Farense ou no meu clube onde fui formado, que é a Ataleia. Estou a acabar o curso de treinador e de árbitro e quero seguir dentro da modalidade do futsal. Vamos ver. Sem dúvida. É uma coisa que com o passar dos jogos já estamos a ficar habituados a não ter ninguém, mas quando for os jogos a sério, claro que a gente, quando joga em casa, precisamos dos nossos adeptos, porque aquilo é o inferno de São Luís e com os nossos adeptos é que a gente consegue ir lá. Isto mais ou menos começou no segundo ano, quando o Mr. Carlos Juliano chegou cá. O Bruno já estava cá, foi um suporte para apoiar o Mister. Depois, entretanto, chegou a mídia, o Beto deixou de ser atleta, passou a fazer parte da estrutura, do staff da equipa técnica, e agora em último já temos o David e a direção. Nós sentimos um pouco mais de apoio da direção, é graças a isso que já fizemos o que fizemos e vamos fazer mais.